Olá! Bom dia a você que acordou mais cedo neste domingo para conferir o mundo das duas rodas aqui na nossa nova garagem Momento Moto. E como nosso assunto em comum é motocicleta, não vamos nem perder tempo. Confira agora as matérias que fizemos especialmente para você, que é apaixonado por motos como a gente. Honda Setentinha, a pequena notável que fez história no nosso restauro passo a passo. Segurança aqui é o que realmente importa. Veja como é fácil seguir a gente e pilotar da maneira correta e consciente. Todo motociclista gosta de aparecer na foto com a sua moto. Confira hoje se desta vez você foi escolhido para a nossa galeria. Reciclagem, miniaturas de moto que são verdadeiras obras de arte feitas com peças de relógio. Chegamos à terceira parte da nossa homenagem a esta pequena notável, que fez muito sucesso na década de 1970. Nesta parte do nosso restauro, mostraremos passo a passo um trabalho minucioso para que esta motoquinha volte com muito glamour, como nos seus tempos de glória. Nossa simpática clássica, Dax ST70, mais conhecida como Setentinha, que foi lançada em 1969, faz sucesso até hoje, pois é uma das mais antigas e procuradas do mercado na atualidade. Não apenas pelos saudosistas, mas por todos aqueles que querem ter uma desta na garagem ou enfeitando a sua sala. Uma mini moto versátil, prática, fácil de ser pilotada e transportada, que lembrava um cachorrinho, traz muitas recordações àqueles que sonhavam em ter uma. Estamos chegando à parte final do restauro da nossa Honda Setentinha. E uma pintura bem feita fará toda a diferença. O Valdir é pintor destas motos desde a década de 1970 e vai nos mostrar como se faz. Depois de desmontada, a moto foi jateada e recebeu nova pintura. Afinal, restaurar é um ato criterioso e de muita paciência. Magrão, acho que nós acertamos na cor. A moto era azul, agora Candy Gold. O que deu mais trabalho? O Candy Gold era a cor preferida do seu Ishiro Honda. E o que deu mais trabalho aqui foi os detalhinhos, borrachinhas, pecinhas, aguardar a vinda delas de fora. E a parte mecânica dela, restauração de cilindro, cabeçote, toda essa parte mecânica. Magrão, eu preciso saber o que falta para a gente andar com essa maquininha. Então, na próxima visita sua, com certeza ela vai estar pronta. Agora a gente vai encaixar o motor, fazer parte elétrica, colocar todos os cabos, fazer o acerto de rua e aí você já pode sair pilotando. Eu não vejo a hora. Estamos cultuando a nossa história.
Motocicletas que deixaram saudades? Somente aqui no Momento Moto, é claro! Fique aí! Ainda hoje, peças de relógio viram lindas miniaturas de moto. E no próximo bloco, o Momento Moto volta já já, não saia daí! Agora, atente à nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Cuidado com o roubo de motocicletas. Partiu! Não há como negar ou encobrir o assunto. Cada vez mais aumenta o número de motocicletas roubadas ou furtadas, tanto nas pequenas como nas grandes cidades. A maioria dos crimes acontece nos semáforos. Redobre a atenção e procure ficar colado entre os carros, não deixando espaço para outra moto lhe abordar lateralmente. Não encoste diretamente no portão onde você irá guardar a sua moto. Procure chegar na sua rua na menor velocidade possível e, se vir alguém suspeito, passe direto e só retorne mais tarde. Não estacione sua moto em local mal iluminado ou com pouca movimentação. Os ladrões procuram pacientemente motos nesses locais. E para quem tem o costume de acelerar forte com escapes esportivos, a sua super esportiva, saiba que é justamente assim que você chama a atenção dos bandidos. E se você não puder ter sua moto segurada, tenha um bom rastreador que lhe indenize no caso de uma ocorrência de roubo. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Esse é o momento mais aguardado na nossa programação, a galeria de fotos. Afinal, aqui é o único lugar da TV e da internet onde você poderá aparecer com a sua moto. Será que dessa vez a sua foto foi escolhida? Confira aí. O Antenor Prado de Diadema, São Paulo, com a Honda Shadow 750, nesta foto feita em frente à sua casa. Bela moto, hein? O Vanderlei Valentino, de São Paulo, capital, com a Burgmann 125, neste dia de treinamento nas imediações de sua casa. A Cláudia Cipollari, de Valinhos, São Paulo, com a Harley Davidson 1200, se preparando para conhecer a nova motoca pelas estradas paulistas. Parabéns, hein? A Viviane e o Walter, de Pindamonhangaba, São Paulo, com a Harley Davidson Electra Glide Ultra, neste passeio a Gonçalves, em Minas Gerais. E o Mário Fabrício, de São José, Santa Catarina, com a Triumph Tiger e os amigos Amarildo, César e Ademir, neste rolê pela Serra Catarinense. Estarei por aí neste final de ano, hein? E essa patotinha que eu tanto adoro, apaixonada por motos, faz forte presença na galeria Momento Moto Kids. E afinal, qual será o bicho ou os bichos que serão apresentados hoje na nossa galeria Momento Moto Pets? Na realidade são dois, vamos lá, confira. As gêmeas Mariana e Manuela, de Olímpia, São Paulo, no dia de festa da lavagem da Suzuki Red 1000 do seu papai. A Laura, de São Paulo, capital, pousando na Suzuki V-Strom do papai Wellington, agora que já atingiu a idade de andar na garupa. O Victor, de Jundiaí, São Paulo, muito à vontade na Honda Elite, na casa do vovô Paulo. A Esther, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, fazendo pose na Honda Fan do vovô, antes de assistir o Momento Moto. E a dupla dinâmica, apaixonada por motocas, Bernardo e Heitor, a bordo da Honda Hornet, do titio Marcos Vinícius, positivo e operante.
E os nossos amiguinhos de hoje no Momento Moto Pet são o Costelinha, do Leandro, de Piracicaba, São Paulo, e a Luna, da Maria Luísa, de Franca, São Paulo. Envie você também o seu amigão para a nossa galeria. Agora, atente à nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Cuidado com o roubo de motocicletas, parte 2. Não pare para conversar com os amigos enquanto fica em cima da moto ou próximo dela, mesmo que seja perto de sua residência. E não fique próximo à sua moto se não estiver rodando com ela. Os ladrões sempre chegam de surpresa para lhe render. Quando estiver rodando, ande sempre em velocidade compatível com o trânsito. Imagine o caminho de sua jornada e procure fazê-lo o mais rápido que puder. Pilote atento ao trânsito. Se um carro estiver intencionado em fechá-lo ou lhe seguindo, pode ser um assalto. Decida por outros caminhos. Conscientize-se e jamais compre peças de origem duvidosa ou muito baratas. Precisamos quebrar esse ciclo vicioso. Hoje você compra, amanhã você é a vítima. Redobre a atenção ao seu redor. As abordagens geralmente são feitas por uma moto com dois ladrões, condutor e garupa, os quais normalmente fecham o motociclista e o ameaçam com uma arma de fogo. Se for abordado por ladrões, jamais reaja ou fuja. Seu maior patrimônio é você e seu maior bem é a sua vida. Pense que todo o restante poderá ser reposto com o tempo. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Aguarde, deixe a sua moto um pouquinho mais na garagem, porque no próximo bloco o Momento Moto volta já já, não saia daí, hein? Pessoal, vejam que interessante. Nós conseguimos reunir três ingredientes diferentes numa arte: moto, miniatura e reciclagem. Estamos no nosso estúdio garagem com o Carlos Rocha. Ele é professor de português e inglês e constrói miniaturas a partir de relógios descartados. Carlos, diz para mim, primeiramente, você é motociclista? Sou motociclista, tenho moto em casa, aliás, tenho duas. É, com criança é um pouquinho difícil de andar, né, de curtir, mas sou sim. Diz para a gente como é que começou essa história de você construir pequeninas motos a partir de peças de relógio. Eu me recordo de um dia, na casa da minha avó, um primo meu apareceu com uma CG branca, antiga, 7 alguma coisa, 7,5. E quando eu olhei para aquilo, eu fiquei doido, meu olho brilhava. Me recordo que eu nunca sentei naquela moto, nem relando o acelerador. Mas eu me apaixonei naquele momento, com 6 ou 7 anos, 8 talvez. E a paixão por essas motinhos pequenas, como é que começou? Nossa, moto é velocidade, a moto é o vento na cara, né? Que nós falamos. E eu particularmente não aprecio uma miniatura estática. Eu prefiro pegar, mexer, eu acho que é muito legal isso. Da onde que vem tanto material? Esse material, a partir do momento que eu fiz a tal primeira motinha, eu comecei a passar nos camelôs da região. E com 5, 7 reais eu levava 15, 20 relógios para casa. E cada vez mais eu ia levando relógio para casa e cada vez mais o camelô ia ganhando dinheiro, porque ele não queria mais 5, queria 10, queria 15. E atualmente vem dos meus alunos. Durante as aulas eu comento, mostro fotos e vai aparecendo por semana aí, 1, 2, aparecem 10. Então, o que seria jogado fora, descartado, vira arte? Como é que você vê esse processo de reciclagem?
Gino, eu acho que é muito importante, atualmente também muito falado, também tem a logística reversa, que é o que o fabricante vai fazer com aquilo que ele está fabricando. Não é só o dinheiro que é importante, né? A natureza, tudo é importante. Então, aqui você pode olhar, tem vários relógios, mais de 100 aqui, que poderiam estar no lixo. E pode parar em uma sala, num quarto de alguém, num escritório. Essa é a parte também que me interessa. Essa parte da sustentabilidade. Eu procuro fazer minha parte e os alunos que me entregam relógios, é pouquinho, mas eles estão fazendo a parte deles também. Carlos, eu tenho uma curiosidade. Já apareceu algum tipo de relógio assim que você tivesse dó de desmontar? Olha, Dino, eu recebi um relógio uma vez de um amigo, professor, um relógio muito bonito e até hoje eu não mexi nele. Ele está guardado. E também não posso pegar para mim porque seria falta de ética amanhã o professor me ver com o relógio. Mas já peguei, sim. Inclusive, eu estive olhando o seu relógio mesmo. E eu costumo dizer para os meus alunos que esse relógio daria uma boa motinha, viu, Dino? É, mas esse aqui nós vamos deixar por enquanto no meu pulso. Teve algum tipo de moto que você teve, assim, um trabalho extra, que ela foi mais complicada a ser executada? É, uma Harley que eu fiz, acho, 1942, aquelas que foram usadas na guerra, até no filme do Capitão América, aquela eu demorei. Por quê? Porque são muitos detalhes, filtro de ar, ela tem o câmbio, aquele câmbio suicida, ela é muito complicada de ser feita. Então, demorei muito, deu muito trabalho, muito trabalhoso. Carlos, você vende essas belezuras? Dino, tudo começou com um hobby. Eu fiz, como eu te disse, a primeira motinha. Para venda disso, tem que ser amante de moto, assim como eu. O que para mim é muito importante, uma moto como essa, para muitos não vale nada. Então, é um produto específico, não é algo que você compra para viver. Tem que ser muito apaixonado por moto e relógio para comprar uma dessa. Miniatura é uma réplica confeccionada em escala reduzida de um objeto, imagem ou criatura real. No mundo inteiro, as miniaturas são especialmente apreciadas pelos colecionadores e as motocicletas não fogem desta regra. Uma pena, o nosso momento moto chegou ao final. Mas se você perder qualquer uma das nossas matérias, assiste a gente lá no YouTube. Basta digitar Momento Moto. Não se esqueça, é claro, de se inscrever, de dar o seu like para turbinar e acionar o sininho para não perder nenhuma atualização. Mas por que se inscrever agora, nesse minuto, quando você está com o celular na mão? É que todas as matérias que não passamos aqui, nós passamos na íntegra por lá. Ah, e se você é como eu, antenado 24 horas por dia no mundo das duas rodas, me segue lá no Instagram. Basta digitar Dino Momento Moto. Está bombando por lá, hein? E não esqueça, é claro, de enviar as suas fotos para o nosso site, momentomoto.com.br. Mas tem que ser por lá, porque além de ter um passo a passo que ensina a enviar, você ainda autoriza o uso do direito da sua imagem. Afinal, você já sabe, o seu melhor momento é, claro, você de moto. Anote aí outra dica simples, mas que poderá salvar a sua vida. Vale lembrar, começou a chover? Encoste a sua moto num lugar seguro, ligue o pisca, vista a sua capa, espere a chuva varrer as ruas para só depois seguir viagem. Pilote na paz e até semana que vem aqui na nossa nova garagem Momento Moto.